Me chamo Fabrício Nascimento e eu fui um ex-obreiro da Igreja Universal e alcoólatra. Cheguei na igreja há muito tempo atrás, com uma vida destruída, vindo de uma infância destruída também. Eu vivia com meus pais tinham um relacionamento abusivo um com o outro, e eu cresci no meio daquela violência toda, vendo minha mãe apanhar. E passado um tempo, já na fase adulta, carreguei comigo todos esses traumas, conheci minha esposa e percebi que a situação que meus pais viviam no casamento, eu também estava vivendo no meu. E aí foi quando decidimos procurar a Igreja Universal. Ao chegar lá, nossa vida foi totalmente transformada. Conhecemos a fé. Com o passar do tempo, eu fui levantado a obreiro, passei a fazer a obra de Deus, estava ali no grupo jovem. Mais ou menos um ano depois, minha esposa também foi levantada a obreira, e a nossa vida começou a progredir. Adquirimos um imóvel e passamos a ter uma vida boa. Mas em função de situações que eu vivi na minha vida e inexperiência, eu fui levantado obreiro com 6 meses de igreja na época. Minha esposa engravidou. E aí na primeira gestação fizemos planos, projetos, e ela veio a perder esse bebê. Isso pra gente foi algo muito duro, foi um golpe muito duro. Mas passado um tempo, alguns meses, minha esposa tornou a engravidar. E dessa vez, a gravidez corria muito bem até o 6º ou 7º mês de gestação, quando em uma consulta de rotina, minha filha foi diagnosticada com hidrocefalia. Aquilo para mim foi o fim. E por conta disso, vieram as dúvidas com relação à minha unção que eu tinha como obreiro. Eu orava pelas pessoas, eu expulsava demônios. Chegou na igreja numa época em que a igreja era muito cheia, manifestava muitos demônios, muitas pessoas eram curadas. E eu pensei, eu oro pelas pessoas, eu liberto as pessoas, eu oro pelos enfermos, mas a minha filha tem uma doença maligna, segundo a medicina. Então, isso fez com que entrasse uma dúvida em mim. E por conta dessa dúvida, então, eu decidi entregar meu uniforme. E aí essa foi a pior atitude da minha vida. Mas em meio a essa fraqueza toda, nós continuamos ali lutando pela minha filha, fazendo campanha, água do tratamento, fazendo corrente, fazendo voto. E de fato minha filha foi curada. Hoje minha filha não tem absolutamente nada, vive normal, não tem nenhuma sequela, não toma remédio, não faz tratamento. Mas minha filha foi curada, mas o doente passou a ser eu, porque eu foquei somente naquele problema da minha filha. E quando eu fui ver, eu estava doente espiritualmente, e a ponto de mergulhar literalmente no pecado e nos vícios. E aí, além disso, eu passei a ter o vício do álcool. Eu vivia embriagado, eu gastava o meu dinheiro com bebida. Eu tinha um bom emprego, trabalhava numa boa empresa, e eu gastava meu dinheiro no álcool, e outras coisas foram acarretando. Eu passei a ter muitas dívidas no banco, eu passei a ser processado pelos bancos. Meu casamento estava indo por água abaixo, porque eu passei a ter outros relacionamentos com outras mulheres, passei a ter relacionamento extraconjugal, passei a ouvir vozes, passei a ver vultos. Então minha vida foi indo por água abaixo. Minha esposa permaneceu na fé, continuou firme, lutando e fazendo votos e fazendo campanha, mas a cada voto que ela fazia, a cada campanha que ela fazia, eu piorava. Todas as vezes que ela pegava um envelope, eu fazia um voto, uma campanha por mim, eu só piorava. E até que teve um voto da Fogueira Santa que foi diferente pra gente. Meu nome é Sara Gonçalves, e diante de toda essa situação que nós estávamos vivendo, no casamento, em toda
todas as áreas da nossa vida, um fracasso, né, em todas as áreas, e espiritualmente principalmente, né, na vida do meu marido. Então, foi quando chegou mais uma fogueira santa. E ali eu tive a certeza que era a fogueira santa que iria mudar a vida do meu marido. E foi quando eu peguei o envelope e quando eu cheguei na minha casa, eu fiz diferente. Eu coloquei aquele envelope na fronha do travesseiro, porque havia uma certeza tão grande dentro de mim que o espírito, aquele espírito que ele carregava do vício, do fracasso, de fundo de poço, nosso casamento estava em frangalhos, não tinha mais como, com a minha própria força, resolver. Eu sabia que só o altar podia fazer essa troca de espírito nele, podia dar o espírito, que é o Espírito de Deus. Então, havia essa certeza dentro de mim. E houve um dia, foi um pouco antes da gente subir no altar, eu me recordo que o envelope ficava guardado lá, né, porque ele não sabia o que eu estava fazendo, né, era uma coisa que eu não levava para ele. Então, ele chegou do trabalho naquele dia, né, eu sempre esperava ele chegar. Ele deitou e depois de alguns minutos, eu chamava ele não me ouvia. E aí, logo eu saí do quarto. Daqui uns minutos, ele veio assim, e eu sabia que não era ele estava manifestado. E o diabo, ele veio assim com a fúria sobre mim, mas ali eu amarrei ele, expulsei no nome de Jesus, e eu tive mais certeza ainda, não porque ele manifestou, mas que aquilo que eu estava fazendo para Deus, para o altar, eu tive mais certeza ainda de que a resposta que eu estava esperando, eu estava no caminho certo. E nesse episódio, isso foi à noite, eu cheguei do trabalho, eu trabalhava à noite, e ela só dormia quando eu chegava, e aí eu sinalizei para ela na porta do quarto que eu tinha chegado, e aí eu fui tomar um banho, e aí quando eu terminei de tomar banho, eu me vesti ali no banheiro e entrei no quarto. Só que quando eu entrei no quarto, ela já tinha posto o envelope, né, por baixo da fronha do meu travesseiro, onde eu ia dormir. Quando eu entrei no quarto, eu tive a sensação de uma irradiação dentro do quarto, e aquilo foi um incômodo para mim. E aí eu lembro que ela estava me chamando, e eu ouvi a voz dela cada vez mais distante. E ali, naquele momento, eu manifestei com um demônio. E eu lembro apenas de acordar daquele transe, né? Ela expulsando, ela dando o sai ali na hora, e ali eu acordei. Então, a partir daquele momento ali, começou a minha mudança, né? A partir dali, já me tornei dizimista, coisa que eu não era. Não me converti, mas me tornei dizimista. Então, os meus credores já não me processavam mais. Eles entravam em contato para negociar. Então, eu tinha dívidas enormes que eu quitei por um valor muito pequeno. Então, eu quitei todas as minhas dívidas com os bancos que eu tinha, limpei o meu nome. E até que um dia, já com uma vida financeira estabilizada, como dizimista, teve um dia, uma quarta-feira, que eu falei para ela, olha, eu vou para a igreja hoje. E eu fui. E aí eu sentei no primeiro banco. E aí o pastor lá pregando, no final da pregação ele fez o apelo, perguntou quem ali era um afastado e queria voltar para Jesus. E aí eu fui lá na frente do altar. E eu botei a mão no altar, e naquele momento ali eu pedi a Deus perdão e uma chance nova de voltar. E aí terminou a reunião, um obreiro me abordou, me chamou para conversar, me atendeu. Cerca de 30 minutos de conversa, ele me convidou para me batizar nas águas. E eu aceitei o convite. E quando eu me batizei, eu manifestei demônio de novo. Mesmo assim, fui para casa, com aquela decisão já tomada de me converter. E eu cheguei em casa, abri a geladeira, eu tinha bebidas alcoólicas na geladeira, abri lá as garrafas, tornei tudo no ralo da pia. No dia seguinte, eu procurei pessoas do meu convívio
E falei, olha, a partir de hoje não me chame mais para beber, não me chame mais para sair, eu não quero mais, acabou, estou encerrando o vínculo com vocês. Entrei em contato com pessoas a qual eu tinha ofendido, pedi perdão. Sentei com a minha esposa também, confessei tudo que eu tinha para confessar, pedi perdão para ela. Eu já não me importava nem mais qual seria a reação dela, eu estava totalmente entregue para Deus. E com essa atitude de confessar, de abandonar tudo que eu estava fazendo errado, continuei frequentando as reuniões regularmente, né? E no espaço de 14 dias eu recebi o Espírito Santo. Eu me batizei nas águas no dia 4 e no dia 18 eu fui batizado com o Espírito Santo. E ali mudou totalmente nossa vida. Mudou minha cabeça, mudou minha visão. Eu passei a ser uma nova pessoa, um novo pai, um novo marido, um novo profissional na empresa que eu trabalhava. Passei a conviver em sociedade, não tinha mais vício, fui liberto, passei a não ver vultos mais, não ouço mais vozes, durmo em paz. E pela misericórdia, fui chamado, voltei para a obra, hoje estou como obreiro, a gente faz os trabalhos sociais da igreja, a gente sai para evangelizar, a gente acompanha um grupo de resgate. Hoje eu vou atrás daqueles que se afastaram, daqueles que hoje são ex-obreiros, ex-pastores. Hoje nós vamos ao encontro dessas pessoas. A gente também trabalha fazendo núcleos. Então hoje nós temos uma vida totalmente transformada, adquirimos um imóvel novo, a gente até tinha condições de comprar, mas devido à cegueira espiritual, não permitia que a gente percebesse que tinha condições de comprar um novo imóvel. Hoje a gente tem uma casa nova, confortável, a gente vive bem, eu trabalho numa multinacional, tenho um bom emprego, minha filha é totalmente curada, e hoje podemos dizer que somos felizes completamente. Era a certeza